amigos e amigas do YouTube, tudo bem com vocês, pessoal? Falamos aqui diretamente da cidade de Jacareacanga, estado do Pará. Hoje é sexta-feira, dia 10 de novembro de 2023. São exatamente 14 horas e 15 minutos. Estou iniciando agora uma viagem com destino à cidade de Apuí, estado do Amazonas. Então vamos percorrer aí 272 quilômetros até Apuí. Ontem, quando eu estava vindo de Itaituba aqui para Jacareacanga, quebrou meu suporte que eu colocava aqui para segurar o celular. E agora está sendo a gravação manual aqui. Eu não gosto de dirigir de forma alguma com o celular na mão. Então vamos tentar registrar um pouco dessa viagem aí do Jacaré até Apuí. Beleza, pessoal? E é isso aí, pessoal. Deixando aqui o asfalto, vamos ingressar aqui na Transamazônica. Do Jacareacanga até aqui na BR dá 8 km de asfalto. E agora vamos percorrer aí 266 km de estrada. 260 km até o próximo lugar que vai ter asfalto, que é lá chegando em Apuí. Esse trecho que já dá pra ver que a estrada tá muito boa, né? Então, logo mais eu voltarei com novas imagens para vocês. Pessoal, registrando aqui pra vocês as obras que foram feitas aqui na Transamazônica nesse trecho depois do Jacareacanga. Então, dessa vez foi feito um serviço diferente aqui, fizeram a limpeza da lateral da estrada também, que é um serviço que eles não faziam aqui. Então ficou muito bom. Deu uma enlarguecida na estrada. Ela ficou mais larga. Consequentemente, quando chove, seca bem mais rápido. Tá bem melhor. Em 3 anos que eu passo aqui, eu não tinha visto ainda eles fazerem esse tipo de serviço aqui. A estrada tá muito boa. Cascalho só em alguns pontos, eu acho que dá atoleiro que eles colocaram. No resto tá tudo desse jeito aqui, ó. O problema é quando chove. Agora quando tá seco, fica bom demais. Mas dá pra ver aqui, ó. Deram uma limpada boa na beira da estrada. Esse trecho aqui, a BR era bem estreita por causa do mato que tinha na lateral. Você tinha pouca visibilidade. Parece que eles assistiram o meu vídeo aí que eu até falei sobre isso. Poderia ser feita a limpeza. E foi feita a limpeza. Ficou muito bom agora. Então quando é pra criticar, a gente critica. Mas quando é pra elogiar, a gente elogia também. O serviço que foi feito aqui ficou muito bom. Pessoal, esse aqui é o trecho do estirão, como é conhecido, que é esse trecho de reta aqui. Dá pra ver que aqui também foi feito um outro trabalho, foi feito o cascalhamento. Então, esse aqui é um trecho de uma reta muito grande. São vários quilômetros aqui em linha reta. Porém, no inverno amazônico, isso aqui vira um barro. Muito barro. Aí agora jogaram um cascalho aqui. Tá pouco ainda, tinha que ser melhor cascalhado. Mas o pouquinho que tem já ajuda. I'm just sitting here. I got time. It's clear to see from up here. The world seems small.
we can sit together. It's so beautiful, you and me. We meant to be in the great outdoors, forever free. Step back to see the truth around you. From a distance you can tell. Isso aí, pessoal, passando aqui na divisa dos estados do Pará com o estado do Amazonas. Daqui para frente, estadão aí do Amazonas. Agora 15 horas e 28 minutos. Parei ali na fazenda do amigo meu. E por isso que eu demorei um pouco. Mas estamos aí seguindo viagem agora. Daqui pro Apuí a BR continua. Pelo menos daqui até lá na balsa do Mata-Mata, costuma ser muito boa esse trecho da Transamazônica aqui. Pessoal, passamos há pouco aqui a divisa do município de Maués com o município de Apuí. Já estamos em território de Apuí, no Amazonas. São exatamente 16 horas e 18 minutos, mas esse é o horário do Pará. No horário do Amazonas ainda é 15 horas e 18 minutos. Percorremos até aqui 137 quilômetros. Esse trecho aqui já caiu uma chuva agora há pouco. E não tá liso porque tem bastante cascalho aqui. Então até aqui a estrada tá muito boa. Isso aí, pessoal. 16 horas e 38 minutos. Ou 15 horas e 38, horário do Amazonas. Estamos chegando aqui na balsa do rio Sucunduri. 157 quilômetros percorridos. Isso aí, pessoal, saindo aqui do distrito de Sucunduri, agora 16 horas e 51 minutos, ou 15 horas e 51 minutos no horário do Amazonas. Pra cá também já tô vendo que choveu. Esse trecho aqui ele recebeu manutenção há mais tempo, então provavelmente aqui vai estar um pouquinho pior do que o trecho lá pra trás. E essa parte aqui da estrada também ele tem bem mais movimento do que ali do Sucunduri sentido Jacareacanga. Mas de qualquer forma, a Transamazônica aqui no estado do Amazonas, nesse trecho aqui, ela é muito boa. É totalmente diferente da Transamazônica lá no Pará.
parei ali na propriedade de uma senhora que ela vende queijo, 10 quilômetros aqui da balsa do Sucumbori. E ela me falou que tem muito tempo que não chove pra cá. Hoje que deu essa chuva aqui. E é isso aí, pessoal. Chegando aqui no asfalto, passando pelo aeroporto de Apuí. Daqui pra frente serão 5 quilômetros até a cidade de Apuí. É isso aí, meus amigos e amigas do YouTube. 16 horas e 59 minutos no horário do Amazonas. Estamos chegando aqui na cidade de Apuí. Então, para você que nos acompanhou mais uma vez até aqui, muito obrigado. Não se esqueçam aí de deixar aquele like, inscreva-se em nosso canal e ative aí o sininho de notificações para não perder os próximos vídeos. Forte abraço a todos e até o próximo vídeo, se Deus assim nos permitir.